sempre trocando aí de algo que é Discovery Channel. Essas duas aqui estão uma que porrada. Vai brigar até a morte. Eu boto fé que ela vai brigar até a morte mesmo. Aquela ali, ó. Bota uma burrinha pra lá, ó. Aí, ó. Aqui? É, ali. Aqui, ó. Ficar aqui no vídeo, elas nem se mexem, doido, ó. Elas nem se mexem, ó, bicho. Elas estão brigando mesmo.